Olá pessoal, meu nome é Anderson Penha. Eu vim falar com vocês hoje sobre visão de futuro e a visão como um construto de realidade. Não sei se você já parou para pensar algumas vezes que aquilo que a gente consome hoje, aquilo que a gente constrói, que a gente imagina, que a gente sonha, é parte algum dia do que a gente já imaginou na nossa vida e já foi parte de um sonho. A visão de futuro das empresas ou visão de futuro de uma sociedade nada mais é do que esse sonho de como um construto ou um ponto projetual que é se lançar à frente e projetar o amanhã. Quando a gente fala sobre projetar o amanhã, inevitavelmente a gente vai acabar discutindo muito sobre a relação entre a ficção e a realidade. A realidade que eu tenho hoje, o conhecimento factual, a ciência dos fatos versus as ciências da ficção. Como dizia Isaac Asimov, a gente tem que interpretar que ficção não é mentira, mas uma condição de tempo e esforço para que ele vire realidade. E quando a gente fala sobre visão de futuro dentro do contexto de uma empresa como a Votorantim, ou de um estado, ou de um país, ou até mesmo para um indivíduo, a gente fala assim, a capacidade das pessoas de sonharem, de questionarem e de construir realidades comuns ou fora do comum. Queria começar contando para vocês uma história sobre uma pessoa que, no século XIX, escreveu um livro super importante chamado Frankenstein. Mary Shelley, a autora desse livro, escreveria falando sobre a capacidade do ser humano de criar a vida. Mal ela imaginaria que as pessoas, uma sociedade toda, seria chocada por esse livro e que ele faria parte do imaginário comum, levando quase 100, mais de 100 anos, quase um pouco mais de um século, para que ele virasse realidade. Porque um século depois, a sociedade experimentaria pela primeira vez transplantes de órgão para manter uma pessoa viva. A mesma coisa acontece no período de 1963, quando Stan Lee e Jack Kirby criam uma história em quadrinhos chamado X-Men. Nessa história em quadrinhos, eles relatam muito sobre a capacidade dos seres humanos que, por meio de uma mutação genética, mudava o seu gene X e ali ele era capaz de desenvolver poderes ou habilidades especiais que um ser humano naquela época comum não poderia desenvolver. A gente experimentaria ali como isso como parte do imaginário coletivo e a gente veria que um pouco mais de 30 anos depois, a sociedade seria capaz de fazer a clonagem de seres vivos. Na mesma década, em 1968, uma outra pessoa genial, Kubrick, é tocado por um livro de Arthur C. Clarke e ele resolve fazer a gravação de um filme chamado 2001: Odisseia no Espaço. Esse filme ele relata muito sobre a evolução da humanidade por meio das revoluções tecnológicas. E parte do trecho desse filme se passa no espaço onde toda a administração de uma nave era feita por um robô inteligente, já o que seria a inteligência artificial. Esse robô ele ganha tantos poderes ou tanto conhecimento que a partir de determinado momento desse filme, ele assume o controle de tudo a ponto de manipular as vidas humanas. Menos de 30 anos depois, a sociedade experimentaria pela primeira vez uma inteligência artificial lutando, né, jogando contra uma outra pessoa, Gasparov, e vencendo ele num jogo de xadrez. Daí em diante, a evolução da máquina e do que a gente entende hoje como inteligência artificial era um rumo certo. A gente vê que durante esses construtos e durante esse contato com a ficção ou com inúmeras ficções que a gente já teve ao longo da nossa vida, elas foram projetando para nós as possibilidades de realidade. Assim, quando a gente assiste um filme com uma visão distópica ou de destruição total do mundo ou com uma visão utópica de realidades possíveis que poderiam ser construídas por nós, eles servem de alimentos para construir a imaginação, construir o imaginário coletivo do que a gente pode fazer amanhã. Quando a gente fala sobre visão de futuro para uma empresa, para a sociedade, para um indivíduo, a gente fala da capacidade desses indivíduos sonharem e usar do imaginário coletivo ou do imaginário individual a capacidade de construir novas possibilidades. Quando a gente fala sobre o imaginário coletivo, a gente entende a capacidade de visionar das pessoas, de entender o efeito da temporalidade na nossa cabeça, que ela não funciona de forma linear, dando condições para que a gente entenda sobre os aprendizados que nós tivemos hoje com as condições que a gente tem no presente para projetar o futuro. A gente fala sobre imaginar o futuro dentro de um tempo, do futuro do presente e o futuro do futuro. Mais do que projetar soluções, estamos em busca de novas perguntas, de novos problemas e de impactos para a sociedade. Usar o imaginário coletivo e a ficção como plataforma para a construção de visões de futuro é um princípio para a evolução da sociedade.
Hoje, a própria Unesco já discute que pensar sobre o futuro é parte, sim, importante no desenvolvimento econômico, social e ambiental de uma sociedade. Quando proponho trazer para vocês essa reflexão sobre o futuro, a preocupação não é tanto mais sobre acertar o futuro ou tentar prever o futuro, mas sim sobre refletir sobre as possibilidades e os múltiplos cenários que poderiam ser construídos no futuro. Como qualquer sociedade, somos capazes de projetar o amanhã e somos capazes de tornar realidade os nossos próprios sonhos. A pergunta que eu faço, seja para uma empresa, para um indivíduo, ou até mesmo para um país ou para um estado, é o quanto estamos visionando as possibilidades que temos em nossa mão e quais delas queremos tornar realidade. Como temos empregado o nosso investimento, como temos tomado pessoas com que elas façam com que esse futuro seja possível de ser construído. Às vezes, quando falamos sobre futuro, é importante também entender o poder da distopia. Pensar sobre o que poderia dar errado e o que poderia fazer com que sonhos não acontecessem é uma visão importante, uma visão crítica sobre as possibilidades e aquilo que deveria ser evitado. Quando falamos sobre estrategistas, sobre criativos e sobre pessoas que vão projetar o amanhã, convidamos vocês a pensar um pouco mais e refletir sobre como trabalhar o imaginário coletivo é importante na construção da visão do futuro. Para discutir um pouco mais sobre a importância da construção do imaginário coletivo e como a ficção e a visão de futuro são importantes para a construção de sociedade, a gente vai mudar um pouco de cenário e vamos conversar com Luciano Cunha, autor do O Doutrinador, para discutir um pouco mais sobre a importância da ficção na construção do imaginário coletivo. Era impossível falar sobre esse tema sem colocar alguma pessoa do circuito para discutir um pouco sobre isso. E aí veio a cabeça conversar com o Luciano Cunha, que são um dos fundadores aqui da Guará, isso, que é um selo brasileiro aí. Você quer falar um pouco da Guará? Qual que é a ideia de vocês aí hoje? A Guará nasceu durante o processo de adaptação do meu quadrinho, O Doutrinador. Durante a sala de roteiro, eu conheci o Gabriel Weiner, que é o meu sócio, e foi roteirista também do filme. Tinha a gente, mais três roteiristas. E aí, a gente se conheceu, pô, deu super certo, assim, a gente tinha várias coisas em comum. E ele tinha três personagens e eu também tinha mais seis personagens fora o Doutrinador. Então a gente, naquelas conversas, naquelas nossas viagens, né, tomando uma cervejinha e tal, a gente teve a ideia, pô, por que, que a gente não faz um universo compartilhado com todos esses personagens nascendo, né, a partir do carro-chefe, que já era um produto, né, estabelecido, vamos dizer assim, porque já estava acontecendo, que era o Doutrinador. A Guará nasceu nessa escrita do Doutrinador e com essa ideia de ter esse universo genuinamente brasileiro e com essa proposta também de cutucar feridas, mostrar nossa alma, entendeu? A alma brasileira. Por que não sonhar e fazer uma Marvel, né, brasileira? Essa foi a chama inicial. Cara, olhando nesse ponto da Guará, construindo realidades brasileiras, uhum, ou visões que possibilitam, como é que você vê, ou pra você, como foi esse universo de quadrinhos, criar narrativas onde você pode projetar realidades? Eu tava lendo um pouco do Doutrinador, você começa falando ali no livro que você usa do artifício da ficção, quando você se toca que você poderia usar do artifício da ficção para elucubrar uma possibilidade, uhum, seja lá utópica ou distópica, mas dar uma vazão para um olhar, uma visão do que você acha que poderia ser o país ou alguns problemas que a gente tem ser enfrentado por esses heróis, uhum, de uma forma diferente. Como é que você vê que o imaginário pode ser construído por meio da ficção? Assim, qual que você acha que é o papel que cabe a ficção nessa construção do imaginário, das pessoas, do coletivo, do seu próprio imaginário? O quadrinho e a ficção, né? Eu acho que está sempre atrelado ao espírito da época. O Doutrinador também é muito assim, porque apesar de já estar fazendo 10 anos que eu criei, agora que está acontecendo, né, esse lance do filme e tal, e essa audiência por causa das redes sociais, mas eu criei há 10 anos. Para você ver como há 10 anos já tinha essa revolta, essa indignação que foi o que me fez pegar o lápis e a caneta e construir e criar o Doutrinador, por causa de que eu queria colocar essa indignação para fora. Então, cara, a ficção, eu acho que ela ajuda
de duas maneiras. Primeiro, sendo, como eu falei, o espelho do que o espelho, uma fotografia da época, do que está acontecendo, e também, de certa forma, um respiro, né, de que utopicamente ou distopicamente, do que pode ser ali no futuro, um respiro do que não só de alívio, né, ou de aviso, né, do que pode acontecer, como a gente pode melhorar como sociedade, como país, como pessoa, como ser humano. Quando você imagina assim, pelo selo de vocês da Guará, Universo Guará que você estava colocando, como é que você vê o desdobramento, seja do país, dos negócios, o Brasil nesse universo de você assim, você consegue ver ele mais utópico, mais distópico? Para onde que caminha esse futuro nosso dentro do universo, na leitura do Universo Guará, cara? Então, tem duas partes aí, né? Em relação à criação do quadrinho e do conteúdo propriamente dito, a gente vai, assim como já estamos fazendo, a gente vai. Eu acho que isso é uma missão, talvez, da Guará, que é continuar a refletir nossos problemas, como eu falei antes, cutucando a ferida, e enfim. Isso é uma ferramenta nossa que deu muito certo com o doutrinador e já está dando certo com o Santo, que a gente já começou a postar, e com a Penélope, com os desviantes, que a gente já começou também a mostrar às pessoas. Essa é a nossa ferramenta de identificação, que é muito forte. A identificação das pessoas é muito forte, como foi com o doutrinador. Por quê? Justamente por ser muito próximo da nossa realidade. E outra é a parte, vamos dizer, do business, né? Que a gente vê o conteúdo, né? Hoje é a palavra mágica para a indústria de entretenimento. Então, canais, produtoras e produtores, grandes players, como Netflix, né, que revolucionou a coisa toda, eles precisam de conteúdo, e a gente se tornou, assim, muito rapidamente, um caldeirão de conteúdo por causa do universo que a gente criou. Quando eu pego o Universo Guará, pelo que eu pude ler, eu peguei uns quadrinhos, mas assim, vocês estão propondo um universo que ele tem um caráter político, de empoderamento feminino, tem alguns Sim. trabalhos que vão discutindo o contexto do jovem nessa nova realidade, o contexto da religião nessa. Isso. Se projetasse hoje a visão do Universo Guará na realidade brasileira, vamos dizer assim, vamos dizer que por acaso existisse um doutrinador, por acaso existisse um apelo. Qual que é a visão de futuro de Brasil que você vê com isso? Assim, é menos corrupto, mulheres mais empoderadas ou não, com mais problemas ainda? Como é que você faz uma leitura se as histórias que você fez, que vocês montaram como ficção, tivessem a intervenção que vocês projetam nessas histórias? Como é que você vê que isso poderia refletir para o país, positivamente, negativamente? Cara, eu vejo, por mais que as pessoas sejam, principalmente nesse momento difícil que o Brasil está atravessando politicamente, eu vejo com muito otimismo. A gente é uma nação muito jovem ainda. Eu acho que a gente está tipo num processo de depuração, sabe? E eu acho que, na verdade, os nossos personagens, por mais que cutuquem a ferida, eles também, naturalmente, por serem, né, heróis, eles trazem um alívio no final das suas histórias. A Votorantim, ela está querendo pensar os próximos 100 anos dela. Ela completou 100 anos, ela está querendo, que a gente fala assim, envisionar, né? Assim, ver os próximos 100 anos. Como é que narrativas como essa de fazer o quadrinho, esse processo criativo de pensar a ficção, pode ajudar uma empresa a pensar um pouco mais seu futuro? A criatividade é uma energia positiva em geral, sabe? Parece que é uma luz que pode ajudar pessoas, empresas, governos. Ficção e criatividade, arte, né, torna tudo mais leve e melhor. Se você pudesse imaginar
um país diferente, criar uma ilustração sobre isso. O que você acha que essa ilustração representaria para os próximos 5, 10 anos de Brasil? Assim, que personagem você gostaria de criar? Cara, a gente até criou um agora, que foi a criação do meu sócio, Gabriel, que é um arcanjo. É, ele vem trazer tipo um divisor de águas. Boas mesmo. Novas. É, tipo boas novas. Ele vem trazer uma luz com a espada, entendeu? E não é um quadrinho, não é uma ficção religiosa, apesar do nome, mas eu acho que a gente não precisa do salvador da pátria, né? Que o Brasil tem muito dessa coisa de ter personificado um salvador, um líder e tal, mas eu acho que a gente precisa de uma luz que seja divisor de água. Bom, só para fechar aqui, a gente acabou discutindo muito sobre ficção e como a narrativa pode ajudar no processo de construção de visão de futuro, né? A ideia de estar aqui com o Luciano Cunha foi um pouco de entender um pouco esse processo e como que a gente pode criar isso para ajudar em planejamento, desenvolvimento e investimentos a partir de visões de futuro utilizando a plataforma ficcional. Parece meio loucura, meio que no começo, mas na hora que você começa a se envolver com esse contexto de criação, de arte, você começa a ver que isso alimenta muito o imaginário coletivo e é possível, a partir daí, fazer novas narrativas. Estava contando muito a história dos quadrinhos aí de heróis, estava falando aqui com o Luciano muito sobre o impacto da Mulher Maravilha, né, na mudança do empoderamento feminino. Pantera Negra agora com esse impacto. Então, assim, são narrativas que ajudam nesse processo de construção.